tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vocês já acompanharam aí um pouquinho do meu café da manhã, né? Compartilhei com vocês a mesinha que eu montei e o que a gente comeu hoje pela manhã, né? Hoje é feriado. E aí, gente, eu vou compartilhar com vocês o meu almocinho de hoje. Eu quero uma coisa assim bem rápida, mas eu também tô com vontade, gente, de comer uma comidinha assim mais nordestina, assim, mais baiana. Na verdade, eu vou fazer um peixinho ao molho. Vou fazer bem pouquinho, que é só pra mim. Já comentei algumas vezes que o marido e a filha não gostam de peixe cozido. Eles só gostam de peixe frito, né? E aí, um arrozinho branco, uma saladinha, mas a estrela de hoje vai ser o vatapá. Né? Muita gente conhece no Nordeste, em algumas regiões, né, e outras regiões do Brasil, mas eu conheci o vatapá na Bahia, né? Vocês sabem que meus pais são baianos e meu esposo, ele também é baiano, mas eu conheci, gente, o vatapá na cidade do meu esposo, né, em Senhor do Bonfim, na Bahia. Também já comi o vatapá de Salvador, muito bom por sinal, porque lá na região dos meus pais, eles moram na região de Irecê, a terra do feijão, eles não têm muito hábito, né, de consumir. Na verdade, eu nunca vi minha mãe fazer, minha avó, né, minhas tias, enfim, lá na região deles, algumas pessoas nem conhecem. Mas enfim, gente, eu vou compartilhar com vocês como é que eu vou fazer esse vatapá. Vou fazer de sardinha, porque algumas pessoas fazem com camarão seco, outros fazem com peixe seco, mas eu vou fazer com sardinha porque eu acho mais fácil para fazer. E aí, gente, vou fazer do meu jeitinho aqui o meu peixe ao molho, porque eu sei que em cada região as pessoas fazem, né, o peixe e o vatapá do seu jeito, né? Então eu vou fazer do meu jeitinho aqui. E é isso, minha gente, bora deixar de conversa e vamos começar aqui o almocinho. Eu já separei aqui, ó, os ingredientes para fazer o vatapá, mas, gente, vou começar pelo peixe. Aqui tem mais ou menos 1 quilo de pescada branca, mas eu vou fazer só meio, né, que eu vou fazer só pra mim no molho. E a pescada branca, ela é boa porque ela não tem espinha. Então bora lá começar a fazer o peixinho. Aqui, gente, eu tenho uma cebolinha, cebola, na verdade, né? Eu coloquei só um pedacinho de cebola. E aí, ó, pra fazer o molhinho, eu vou colocar pimentão. Aqui tem a metade de um pimentão e tem um tomate. Então, eu vou fazer o molhinho assim, bem naturalzinho. Não vou usar molho de tomate. Aí, eu vou refogar bem, gente. E aí, quando ele tiver murchinho, né, soltar aquela água pra formar o molhinho, aí é que eu vou entrar com o peixe. Vou dar uma temperadinha aqui com sal. Eu só vou colocar o sal mesmo, porque eu tô sem pimenta do reino. E é isso. Coloquei aqui, gente, uma pitadinha de colorau. Deixei fritar um pouquinho esse colorau, bem pouquinho mesmo. Ali, ó, já coloquei meu arrozinho no fogo. E agora eu vou colocar um pouquinho de água para formar, né, esse molhinho. E vou colocar, ó, um pouquinho de sal, bem pouquinho, porque eu temperei já o peixe com um pouquinho de alho e sal. Prontinho, minha gente, já desmanchou aqui um pouquinho o tomate, o pimentão, né, formou um molhinho. Agora eu vou colocar, gente, ó, leite de coco. Vou colocar a olho mesmo, só um pouquinho. Ai, que dá todo aquele saborzinho da Bahia, gente. Aqui em casa nem gosta. Meu marido, que é baiano, eu falo pra ele que ele é um baiano falso, porque ele não gosta, gente. Já eu, que nasci aqui em São Paulo, sou apaixonada, gente, por essas comidinhas assim, ó. E aí eu vou colocar também, ó, olha só, gente, azeite de dendê. Vou pôr mais ou menos 1 colher. E agora eu venho com o meu peixinho, gente. Vou colocar a pele pra baixo. Ó. Escolher uns pedacinhos assim mais carnudinho, gente. Eu vou colocar 4 postas. Posta não, né, gente? É filé. Eu pedi pra ele cortar no meio. Acabei colocando 5 filezinhos, gente. Agora eu vou tampar, o peixe vai soltar um pouquinho do caldo dele e vai cozinhar aí.
Agora vamos para o nosso vatapá. Eu vou usar 2 xícaras de água. Não tá completinho ali porque a sardinha tem molho. E aí juntou essa água aqui com o molhinho da sardinha e vai dar 2 xícaras. Mas são 2 xícaras de água, pode ser 2 xícaras de leite, se você quiser substituir. 100 ml de leite de coco, 4 colheres de azeite de dendê. Tem que pôr azeite de dendê, gente, porque senão não é vatapá. E aqui temos 1 xícara de farinha de arroz integral. A receita original vai farinha de trigo, mas eu sempre substituo. Se eu puder substituir por uma outra farinha que não seja farinha de trigo, eu prefiro. Então, 1 xícara de farinha de arroz integral. Aqui tem 1 dentinho de alho amassadinho, meio pimentão na cebola pequena, coentro à vontade, 2 latas de sardinha, ó, como eu falei, uma delas veio com molho, 1 tomate picado e 50 gramas de amendoim, sem casca e sem pele. Eu tô colocando aqui também as castanhas, gente, mas se você não quiser colocar, não precisa. É que eu tinha aqui e eu gosto de colocar também. Tem que pôr, gente, o amendoim. Também vai dar o sabor ali característico do vatapá, tá bom? Então, bora lá. A primeira etapa vai ser feita no liquidificador. Então, vamos lá, ó. Vou colocar aqui no liquidificador a água. Vou colocar também esse leite de coco, gente, mas tá bem cremosinho. Ah, não, agora foi. 100 ml, uma garrafinha dessa tem 100 ml. Vou colocar, ó, 4 colheres. Não vou encher essa colher toda, porque essa colher aqui é maior do que a outra. Do azeite. É ele que vai dar uma corzinha. Aí, ó, já vou vir aqui também com a sardinha. Com tomate. Aí você vai colocando, gente. Não tem segredo. Vou colocar logo o coentro. Vou colocar aqui também o alho. E aí, gente, eu vou bater esse aqui, os líquidos com essa parte aqui. Aí depois eu acrescento o restante dos ingredientes. Prontinho. Agora eu venho com o amendoim, as castanhas e com a farinha. Aí depois eu vou corrigir o sal. Bati, gente, ó. Agora você vai levar pra panela, porque você vai precisar cozinhar aqui, né, esse vatapá, porque tá tudo cru, né, inclusive a farinha de arroz. E aí você vai ter que ter o quê, gente? Braço pra mexer até engrossar. E aí você vai deixar em fogo médio, tá? Nem alto e nem baixo. E aí, gente, paciência para esse creme aqui engrossar até desgrudar do fundo da panela. Gente, eu tô aqui há uns 5, 8 minutinhos mais ou menos. E ó, já começou a engrossar, tá vendo? Mas precisa engrossar um pouquinho mais e cozinhar. Meu vatapá já cozinhou, gente. O ponto dele é esse aqui, ó. Tá vendo? Você faz isso aqui, ó. E ele desgruda da panela. Como se fosse um brigadeiro. Tá vendo, ó? Prontinho, ó. Como ele engrossa, gente. Olha que delícia. Tá me dando água na boca, gente. Tô fritando aqui, gente, os filezinhos de frango. E olha só, gente. Fritura é isso aqui, né? Não tem jeito. Eu não gosto de fazer fritura por isso. Faz bagunça e também não é tão saudável, né? Não é saudável, né, fritura? Pra comer de vez em quando e olha lá. E, gente, vou finalizar aqui, ó, o meu peixinho. Eu consegui virar, porque esse peixe, ele é muito delicado, gente. Quando você vira, ele pode quebrar. Então, eu vou finalizar aqui, ó, com um pouquinho de coentro, ó. Vocês sabem que eu amo, né? E é isso, gente. Almocinho pronto, minha gente. Assim ficou, ó, o peixinho no molho. E aqui ficaram os filezinhos fritos. Quase queimei aqueles ali. O vatapá. E ali tá o arroz. E aqui eu montei uma mesa bem simplesinha. Temos uma saladinha também, ó. Uma saladinha bem básica mesmo. Só tem alface e tomate, que é o que eu tenho aqui. Suquinho de goiaba.
e montei a mesa assim, verdinha, tudo bem simplesinho. Eu dei uma caprichada na parte da manhã, na verdade eu coloquei guardanapo, mas agora eu não quero colocar não, gente. A gente tá morrendo de fome, quer almoçar logo. Então ficou assim, gente, ó, a mesinha. Acabei de almoçar, minha gente, pensa que coisa gostosa, gente, que delícia de manhã, como diz o pessoal lá de Salvador. É muito gostoso, na verdade assim, eu gosto, gente, a primeira vez que eu comi, eu já me apaixonei pelo vatapá. Na verdade eu comi assim pela primeira vez no acarajé, né, pra quem não sabe é aquele bolinho frito no azeite de dendê, ele é feito com feijão fradinho, que inclusive eu aprendi a fazer, eu já fiz umas duas ou três vezes aqui em casa esse bolinho. E aí dentro desse bolinho vai o vatapá e vai também o caruru, que é um creme, se eu não me engano, ele é feito com vatapá, mas tem um refogadinho de quiabo, uma coisa assim. Então, gente, gostoso demais. Se você nunca comeu, experimente fazer aí na sua casa. Talvez você se apaixone, né, de primeira, assim como eu me apaixonei. E, assim, tem gente que come e não gosta, gente, que não gosta do sabor. É um sabor, assim, um pouco mais acentuado por conta do azeite de dendê. O amendoim também deixa um saborzinho ali característico. Mas eu amo, gente, gosto bastante. E essa combinação, assim, do vatapá com peixe, maravilhosa. Mas muita gente gosta de comer com um frango também. Eu acho que é bom com tudo, gente, gosto bastante. E aí eu nem fiz sobremesa, eu chupei ali um picolé de limão. Porque, gente, dispensa a sobremesa. Eu comi bastante, quando eu faço vatapá eu como bastante. Eu comi aquele tanto, que não foi pouco. E depois eu fui lá e ainda coloquei mais um pouquinho de vatapá e mais um pouco do peixe lá no molho. Ah, então eu gosto bastante, gente. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like. Se você é novo por aqui, fique à vontade para se inscrever e ativar o sininho de notificações, porque assim você não perde os próximos vídeos. Então com certeza eu vou trazer mais vídeos assim, compartilhando o meu almoço, porque cozinhar é uma coisa que eu gosto bastante. Então certamente terão vários vídeos aí na frente, eu compartilhando com vocês meu almoço, meu jantar, enfim. Então um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo!